Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Aqui é a Grazi, Diário da Roça. Meus amores, estou trazendo aqui um cafezinho super saboroso, gostoso e muito fácil de fazer. A gente vai utilizar aqui 4 colheres de flocão de milho, meia xícara de água morna, um ovo, uma pitada de sal e uma colher de fermento, aquele fermento, gente, que a gente usa para fazer bolo. Então, vamos lá. Olha aqui, gente, com o auxílio de uma vasilha, vamos colocar nosso floco de milho. Vamos colocar aqui a nossa pitadinha de sal. Vamos colocar aqui a nossa água. E agora a gente vai mexer. Aí, meus amores, eu vou aguardar aqui uns 10 minutinhos para hidratar, né, aquele flocão. E depois a gente vem colocando aqui o ovo e o fermento. Olha aí, pessoal, já está pronto, ó. Vamos colocar aqui o ovo. Colocar aqui o fermento. Ah, gente, vocês podem fazer o recheio do sabor que vocês quiserem. Frango com queijo. Só frango, só queijo, presunto, tomatinho também fica, cai muito bem também. Agora a gente vai mexer aqui, a gente vai montar a nossa frigideira e levar pra assar. Mexe aí bastante, vamos mexer. Olha aí, pessoal, coloquei aqui azeite. Agora eu vou colocar aqui a minha massa e vou levar para assar. Olha aí, pessoal, com o auxílio de uma espátula, a gente já virou aqui, ó. Vamos deixar assar o outro lado do nosso bolinho aqui de flocão de milho. E depois a gente vai cortar ele ao meio para rechear. Vocês o recheio da preferência de vocês. Amores, coloquei aqui o bolo que a gente fez com flocão, né? Coloquei aqui na sanduicheira. Vou rechear ele aqui com uma fatia de queijo, pedacinhos de tomate e frango. O recheio é da preferência de vocês. Olha aí, pessoal, como ficou, ó. Um cafezinho com leite, um cafezinho preto. Esse lanche aqui vocês podem utilizar pro lanche da tarde ou então pro café da manhã. Esse aí foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, compartilhem, se inscrevam no meu canal e até a próxima.